by the way I've been living. I'm worried that you look at me different. I'm worried that this will all change. I'm worried about keeping you safe. I'm worried that I'm not that lucky. I'm worried that ain't never go. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é um estúdio vlog que eu vim mostrar um pouquinho pra vocês de como eu tô estudando, né? Agora faltando 5 meses pro Enem. E é uma pergunta que vocês me fazem muito de qual é o meu método de estudos, como eu estudo, etc. Então eu vim mostrar um pouquinho com mais detalhes aqui pra vocês esse vídeo. E eu espero muito, muito, muito que vocês gostem. Daqui a pouco eu volto aqui na narração pra conversar melhor com vocês, explicar o meu sumiço e tudo mais, tá bom? Então, espero que gostem. Se vocês gostarem, não se esqueçam de curtir e se inscrever aqui no canal e me seguir lá no Instagram. Gente, então, agora eu vou terminar, na realidade, essa prova aqui de humanas do Enem de 2012, que eu tinha começado a fazer ontem de noite, só que ficou muito tarde, eu não consegui terminar, mas são só 10 questõezinhas, então eu faço rapidinho, e depois eu aproveito e já mostro a parte da correção pra vocês, que eu acho que eu falei em algum vídeo e deve ter ficado alguma dúvida, tá? Então, eu já tô aqui na 35, são 45, né? Então, vou terminar ela aqui. Mostro a parte da correção completinha pra vocês. E vou vendo ao longo do dia o que eu vou fazer. Eu tenho uma reunião às 4 que eu não posso esquecer. Mas, enfim, é isso. Aí eu vou mostrando aqui pra vocês, tá bom? Bom, agora que você já se inscreveu, né, aqui no canal, já curtiu o vídeo, já comentou alguma coisinha aí, eu espero, tá? Se você não fez nada disso, faz aí que deixa meu coração bem quentinho. Mas agora eu vim conversar um pouquinho com vocês, né, essa parte da narração eu uso muito, muito, muito pra falar com vocês, explicar melhor. Mas vou começar pedindo desculpa pelo meu sumiço aqui no canal nessas últimas 2 semanas. Eu precisava tirar um tempo, tava tudo muito bagunçado na minha cabeça. Foi chegando perto das férias e, tipo, eu tava muito cansada e meu corpo tava precisando de um descanso e de um tempo, sabe? Eu sabia que nas férias eu não iria parar de gravar pro canal. Eu vou ficar uma semaninha só descansando, né? Mas eu tirei uns diazinhos aqui do YouTube porque eu tava precisando, sabe? Até pra me motivar mais, ter mais ideias. Perdoem pelo barulho, era meu vizinho que tava fazendo, mas voltando ao assunto, precisava de uns dias pra descansar e foi isso, basicamente. Eu acabei não avisando aqui no canal, eu realmente esqueci. Eu avisei lá no Instagram, mas acabei esquecendo de avisar aqui no YouTube, porque eu sei que tem mais pessoas que me seguem aqui do que lá. Mas enfim, gente, no geral foi isso, tá tudo bem, eu continuei estudando, só precisava de um tempinho mesmo aqui do YouTube em si. E pra ser bem sincera, eu tava um pouco desmotivada de postar vídeo, mas por nenhum motivo específico, mas assim, juntou com um cansaço, né, então foi isso. Bom, se você é novo aqui no canal, caiu aqui de paraquedas, eu tô no meu primeiro ano de cursinho, faço cursinho particular. Particular não, né? Faço cursinho presencial no Etapa e meu primeiro ano quero cursar medicina e para isso eu vou fazer vários vestibulares, né? Todos que derem praticamente. E, bom, como eu tô no meu primeiro ano de cursinho, eu tô vendo as aulas de manhã no presencial e de noite eu faço questões barra de tarde, né? Noite barra tarde. Eu faço provas antigas do Enem e de outros vestibulares. Essa apostila que eu uso é uma apostila com todas as provas do Enem. Eu comprei ela na Shopee e as provas estão todas impressas, então é muito, muito boa. Tô usando muito pra poder treinar e eu já vou explicar melhor pra vocês, mas o link, caso vocês queiram adquirir, tá na descrição e também tem meu cupom de desconto. Eu gostei tanto dessa apostila que eu fui atrás do vendedor na Shopee pra pedir um desconto pra vocês, um cupom de desconto, porque eu sabia que isso ia ser muito útil na vida de vocês. Eu sabia que se eu mostrasse aqui no canal, vocês iam querer muito. E ele foi super simpático e topou. Então, tem o cupom de desconto pra vocês lá na Shopee e é perfeito. Bom, como eu disse, né, de manhã eu vou pro cursinho presencial lá no Etapa e eu deixo pra ver a parte teórica lá no cursinho, né, no período da manhã.
Então, pra quem me perguntar, ai, mas você não vê a teoria? Sim, eu vejo e vejo lá no cursinho. Por isso que eu acabo não mostrando muito aqui, mas eu mostro nos vídeos de rotina, né? Que geralmente tem aqui no canal. Então, se você não assistiu, assiste lá que eu mostro bem um pouquinho das minhas anotações e tudo mais. Então, a parte teórica fica no cursinho e à tarde e à noite eu deixo pra fazer exercícios. É, eu tô sentindo uma baita diferença nesse novo método que eu tô fazendo pra estudar, porque é aquilo, né, gente? Não adianta você só ver a parte teórica. Você tem que colocar em prática, você tem que fazer muito, muito, muito exercício. Principalmente se você quer o Enem, Unicamp, enfim, os vestibulares, né, que existe aí no Brasil. E enfim, fazer provas antigas, conhecer os exercícios, como são cobrados. E não só, né, da prova, também é importante fazer exercícios de outros vestibulares. É, tem vários vestibulares que são parecidos com o Enem. O jeito que é cobrado, o estilo de questões, as matérias que são cobradas. Então, vale a pena procurar e ir atrás também de outras provas, outros exercícios para você fazer. Afinal, não vão ser cobradas as mesmas perguntas, né? Então, é bom conhecer outro estilo de prova. Então, é basicamente assim que eu estou estudando, por provas antigas. E aí, quando dá tempo, eu pego para revisar por matéria. Então, tipo, Brasil Colônia, Brasil República... Era Vargas, e por aí vai, entendeu? Por assuntos, né? É, então, às vezes eu faço isso também. Não faço só as provas antigas, faço mais específico de conteúdo. Só uma dica que eu quero dar pra vocês antes de falar sobre a correção. É, quando a prova é de humanas, que é a que eu tava fazendo, eu sempre começo lendo a pergunta, né? Que ele quer saber, e depois eu leio o texto, a imagem e etc. E essa é uma dica incrível que eu sempre faço, porque faz toda a diferença. É muito importante você... Porque aí você já vai direto ao assunto, sabe? Direto ao ponto, quando você vai ler o texto. E agora sobre a correção, eu faço três correções, basicamente. A primeira é fazer o que eu tô fazendo agora, né, nesse take, que é... Só passar vendo se eu acertei ou errei, e aí eu marco com certinho. É, a questão que eu erro, eu só grifo, assim, a resposta correta. Acho que vai aparecer algum take aí, eu mostrando. Aí, ó, agora, tá vendo? Eu não fiz o certinho, eu só marquei com o verdinho a resposta que é certa. E marco também ali no gabarito, se eu acertei ou errei, grifo em cima da questão certa ou errada. Então, essa é a primeira correção. Que é mais um geralzão para ver quantas eu acertei e quantas eu errei. E a segunda correção é para ver o que eu errei e qual assunto que foi cobrado. Então, se eu errei por falta de conteúdo, por falta de atenção, etc. Gente, então agora eu já terminei a primeira parte da minha correção, né? Que é corrigir erros e acertos. Tipo, eu só passo corrigindo se eu acertei ou errei, tá vendo? Não anoto nada. Aí eu venho aqui, ignorem esse barulho, que é o barulho da cadeira. Deixa eu colo aqui, né, na frente da folha. E agora eu venho fazendo uma segunda correção, que é escrevendo, tipo, qual foi aquela matéria, por que foi que eu errei, se foi falta de atenção, etc. Então eu vou marcando essas coisas e também vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês, tá? E é isso. Bom, então é basicamente isso. Eu faço duas correções. Por que você já não anota? Nanana. É porque eu sou muito ansiosa. Eu quero saber quantas eu errei e quantas eu acertei logo, sabe? Tudo bem que eu não ligo muito pra isso, mas é mais por uma questão de ansiedade. Por isso que eu faço essas duas partes, né? Mas você pode, tipo, corrigir e anotar ao mesmo tempo. É porque eu sou ansiosa mesmo. E, enfim, como eu falei, eu anoto o conteúdo que foi cobrado na questão e porque eu errei. Às vezes eu não anoto porque eu errei, não, por preguiça mesmo, mas na maioria das vezes é falta de interpretação ou falta de conteúdo. E eu sei identificar bem quando é um ou quando é outro, então às vezes eu nem anoto, por, sei lá, por preguiça mesmo. E logo após essas duas correções, eu faço a anotação no meu caderninho de erros, que eu já vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Pera... Gente, então, olha, aqui eu comecei anotando sobre todas as questões, tipo, peraí, deixa eu arrumar o tripé, aí. Eu comecei anotando, tipo, sobre o que tratava todas as questões, até as que eu acertava, só que aí eu fui ficando com preguiça e fui
parando de anotar em todas. E só anotei nas que eu errei. Ó. Não, aqui eu continuei. Enfim. Aí eu anoto sobre o que foi aquela questão. Então, assim, a segunda parte da correção foi. Agora eu faço uma parte que é o caderninho de erros. Então, eu vou pegar, mostrar um pouco pra vocês. E eu basicamente anoto quais foram os meus erros nas questões. Se era por conceito, se foi por conceito. Qual que era o conceito certo e por aí vai. Então, eu vou mostrar pra vocês fazendo. 4 horas eu tenho uma reunião, então tem que ser um pouquinho rápido. Então, qualquer coisa eu mostro depois pra vocês com calma. Ó, gente, esse aqui é o meu caderno de erros. E não leve em conta o que tem nele, porque o que eu vou fazer agora vai começar a ser bem diferente do que eu tava fazendo. Aqui eu basicamente só anotava os conteúdos e tudo mais. Mas, enfim. Agora eu vou mostrar mais ou menos como eu vou fazer. Então, vou tirar aqui uma folhinha e mostro pra vocês. Liara, meu Deus, o que é esse caderno de erro? Gente, não tem segredo algum. Vou mostrar no vídeo, vai ficar melhor de entender, mas é basicamente, tipo, anotar o que pediu na questão, qual foi o assunto cobrado e a correção dele mesmo, tipo. Porque eu errei aquilo. Ai, eu errei porque era Vargas, foi isso, aquilo, e não isso, aquilo, que foi o que eu anotei. E é isso, olha, eu só vou anotando a questão, o tema da questão, né, o assunto da questão, e embaixo a correção. E não tem erro. Agora, é só uma diquinha bem rápida, porque eu sei que muita gente tá assistindo isso aqui, que é dica de como estudar pro Enem, né, faltando 5 meses. Cara, eu acho que agora não é hora de você ver aula e fazer exercício. Eu acho que agora é hora de você fazer o contrário. Fazer exercício e ver aula. Ver aula se você teve dificuldade quando você foi fazer o exercício, entendeu? Então pega aí uma lista ou pega uma prova antiga do Enem, qualquer uma que seja. Eu faço por dia, né? Então às vezes eu faço linguagens em um dia, humanas em outro dia, matemática no outro e natureza no outro. E assim que você fez a questão, pega todos que você errou e vai atrás de saber por que você errou. Isso é muito mais rápido, você ganha muito mais tempo, principalmente agora que tempo é tudo, né, na nossa vida. Faltando 5 meses, parece que é muito, gente, mas não é não, tá? É um, ó, um estralo, já estamos em novembro. Então, essa é a minha recomendação para vocês, façam dessa forma, se você gostar, é claro. E é o jeito que tá mais dando certo pra mim. Então, eu acho que deve ser bom pra vocês também. E aí, eu só grifei mesmo com marca-texto pra ficar mais bonitinho. Usei tipo um color code roxo pra história, azul pra geografia e verde água pra filosofia e sociologia. E foi isso. E aí, só pra finalizar mesmo, e pra ter um controle melhor do que eu acertei, do que eu errei, e pra fazer uma análise de todas as provas, né, daqui a uns 3 meses que eu tiver feito uma boa quantidade de provas, ver se eu tô evoluindo, se eu tô melhorando, se eu tô errando muito, se eu tô caindo no meu desempenho, eu anoto nesse post-it quantos foram os meus erros e acertos, de cada área. Então, não faço da prova toda, faço, tipo, humanas. Quantas eu errei de humanas, quantas eu errei de natureza, matemática e linguagens. E eu acho que é muito legal. Aí eu deixo aí na primeira parte da prova, né? Que é a página capa, não sei o nome disso, mas para ficar mais visível e mais fácil mesmo. E aí eu fiz uma visão geral da minha prova, não de toda a prova, mas para vocês verem a correção mais de pertinho, porque eu acho que eu não cheguei a mostrar, não sei. Mas é isso, gente, que eu faço. Eu espero que vocês tenham gostado e entendido. Qualquer dúvida, deixem aí nos comentários que eu posso responder vocês. E é isso, um super beijo, até o próximo vídeo. Se inscrevam aqui no canal, curtam, comentem, compartilhem.